Um homicídio, uma morte. Matéria de agora no programa. Cidade Alerta aqui no Jardim Universitário em São Cristóvão. Um jovem de 17 anos de idade foi assassinado. Neste momento, o pessoal do DHPP, Departamento de Homicídios, Crimes contra a Vida. Olha só, o pessoal da Polícia Militar também, local isolado, aguardando a perícia e o Instituto de Medicina Legal. Muitos curiosos aqui, inclusive já localizamos os familiares do rapaz. Vamos saber a identificação dele. A senhora é parente do rapaz? Você podia falar um pouquinho com a gente? A senhora é avó dele, o nome dele todo? É Adilson Frank Farias de Jesus. 17 anos. 17 anos. É muito ruim para a família enfrentar um problema como esse, não é? É, né? Ele estava em casa, ele tem uma menina que ele convivia, né? Aí, assim, namoro, né? Aí foram chamar eles para consertar um carro aqui nesta rua, aí que ele trabalha de lavador de carro de posto, trabalha de consertando moto, e ele conserta também motor de carro, né? Aí chamaram ele para essa rua, dizendo que para consertar um carro, que carro foi esse que botou meu neto vir a óbito. Está aí, portanto, os familiares bastante chocados. A avó perdeu um filho tem pouco tempo e agora perde o neto. Está aí o pessoal do DHPP, da Polícia Civil, a Polícia Militar também trabalhando na área, colhendo os primeiros dados que servirão para a investigação do caso. O pessoal do Instituto Médico Legal também chegando aqui ao Universitário, Jardim Universitário, para levar o corpo para a necrópsia. Está aí, portanto, mais um assassinato contra a vida, mais uma vida, 17 anos de idade, um jovem. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães para o Cidade Alerta.